senhores telespectadores, vamos visitar hoje o concelho de Tarouca. Tarouca fica entre Viseu e Lamego. Os concelhos à volta são Lamego, Armamar, Castro Daire, Moimenta e praticamente o concelho, que não é grande, o concelho não é grande, são cerca de 100 km quadrados. Nós avistamos quase todos aqui deste alto. Estou no Alto de Santa Helena. Este grande val é que chamam agora o Val Encantado. E com alguma razão. O val tem imensos motivos de atração. Creio que as grandes riquezas do concelho de Tarouca são, primeiro, a história. Depois, o vinho. A seguir, o presunto e algumas coisas mais. Vamos dar uma volta a isso tudo. A vila tem inúmeras construções muito antigas. Eu agora estou a falar-lhes na Igreja Matriz. Pelo exterior vê-se perfeitamente que é um templo da transição do românico para o gótico. Portanto, uma coisa dos finais do século XIII. Claro, no interior ela foi muito modificada. Em todo caso, tem muito interesse, muito interesse. Queria-lhes falar em especial deste túmulo. É um túmulo manuelino. Isto deve datar de cerca de 1550. E ninguém sabe quem lá está sepultado. De qualquer maneira, era a pessoa mais importante de Tarouca que mandou aqui, na igreja, meter este túmulo grandioso e que hoje não tem nenhuma referência a quem lá esteja. Diz toda a gente aqui que é o primeiro conde de Tarouca. Bom, se assim é, esse primeiro conde de Tarouca é Dom João de Menezes. É filho daquele Dom Duarte de Menezes de quem já lhes tenho falado. Aquele bravo fidalgo que morreu às portas de Tânger para salvar a vida do rei Dom Afonso V. Os mouros vinham atrás dele, vinham já com a alcançá-lo, e o Dom Duarte ficou a enfrentá-los enquanto o rei se escapuliu. É claro, o Dom Duarte é que ficou ali feito em postas. Aliás, desapareceu o corpo. Só ficou, imaginem, ficou um dente. Um dente que ele tinha ido ao dentista em Portugal e tinha ficado cá um dente. E depois a viúva mandou fazer um sepulcro enorme que está em Santarém, no museu em Santarém, um sepulcro para guardar um dente. Pois este João de Menezes era filho dele. E foi também um grande fidalgo, também foi governador de Tânger. Com este homem passou-se uma história engraçada. Ele foi uma vez a comandar uma armada portuguesa que foi socorrer Veneza, porque estava a ser atacada pelos turcos, e ele era o comandante dos navios portugueses. Quando chegou lá, os italianos fizeram uma certa troça, porque ele ainda era jovem, e disseram lá em Portugal: os almirantes são muito novinhos, não são? E ele respondeu: não. Lá em Portugal, os militares morrem todos cedo porque vão à guerra. No Vale Encantado esperam-nos muitas surpresas. Uma delas é este mosteiro de Santa Maria de Salzedas. A gente chega aqui, olha para aquela fachada, uma fachada do século XVIII, que ficou interrompida, não chegaram a fazer as torres, e pensa: bom, isto é uma coisa relativamente moderna. Puro engano, puro engano. Por detrás da fachada está um dos conjuntos monumentais mais importantes de todo o nosso país.
é um mosteiro que foi fundado por Dona Teresa Afonso. Essa Dona Teresa Afonso era a esposa do Egas Muniz. O Egas Muniz, o aio do primeiro rei de Portugal, o aio de Dom Afonso Henriques. Portanto, é uma coisa do século XII. Quem olhar com atenção ainda vê incrustadas nas paredes as colunas do século XII. Depois, no século XVII, houve uma transformação e vêem-se, portanto, as colunas do século XII e depois, inscritas nelas, as colunas do século XVII. Aquela sala do capítulo, por exemplo, é do século XV. E reparem que dó que aquilo faz. Há lá um claustro do século XII, todo em ruínas. Depois, ao lado, um claustro lindíssimo do século XVII, todo em ruínas. Eu penso que este conjunto daria uma das mais formosas pousadas históricas do nosso país. Eu pensei que isso custa dinheiro, mas não há nada que não custe dinheiro. E se nós acreditamos que o futuro está no turismo, temos que fazer esses investimentos. Esta abadia está relacionada com um outro monumento que apareceu agora há meia dúzia de anos, aqui a dois passos, a que chamam Abadia Velha. O senhor telespectador está agora a ver o que resta da Abadia Velha. São uns grandes alicerces do que devia ser uma grande igreja inscrita no terreno, mas depois arrependeram-se. É claro que não era aquilo que era a Abadia Velha, porque aquilo também era novo. A Abadia Velha era uma outra, uma abadia de monges agostinhos, que estava ali desde o século IX ou X, e em substituição da qual começaram ali a fazer um grande templo. Bom, mas por alguma razão arrependeram-se, e eu penso que sei qual era a razão. É que debaixo destes templos de Cister costumava passar um rio. Era um rio muito útil, porque era um rio que trazia água, alimentava os pratos, servia para a cozinha, servia para tudo. Bom, e ali onde estavam a fazer aquele grande monumento, não passava rio nenhum. É curioso que isso também aconteceu em Alcobaça. Começaram a fazer a abadia no lugar, depois deram ordem para mudar para outro, debaixo do qual passava um rio. E vale a pena ir lá visitar aquelas curiosas ruínas. Afinal, fizeram esta, que até 1834 foi um dos grandes centros do culto aqui, de toda a Beira Alta, de todo o Ribadouro, e que hoje, como veem, é um monumento arruinado, como o povo costuma dizer. É uma verdadeira dor da alma. Muito mais sorte que o mosteiro de Salzedas teve este mosteiro em que agora estou, São João de Tarouca. Eu recordo-me, estive aqui há meia dúzia de anos e também lavrei um protesto. A torre tinha caído, isto estava tudo abandonado, os altares estavam quase destruídos, a erva crescia por todos os cantos, e eu fiquei indignado. Como é possível um mosteiro que se liga à história de Portugal desta forma? Porque este mosteiro, este aqui agora estou, é fundado no ano de 1152. Está ao fundo uma pedra, está lá escrito. Fundada foi esta igreja no ano de 1152. Estávamos, portanto, no início do reinado do nosso grande Dom Afonso Henriques. Como era possível deixar isto neste estado? Pois bem, nesta meia dúzia de anos, o IPAR fez aqui trabalhos de restauro notáveis. Hoje, este mosteiro não envergonha ninguém. Pode vir quem vier, que dirá, os portugueses sabem honrar os seus pergaminhos, sabem mostrar os seus valores artísticos.
a igreja está uma beleza, uma beleza. Tudo, desde a entrada à sacristia, toda esta igreja hoje está uma beleza. Não posso deixar de dar os meus parabéns ao IPAR. Atuaram em cheio. Assim é que se faz a glória de um país. Eu também queria aproveitar esta vinda a Tarouca para prestar a minha homenagem a um homem. Eu vim até a Tarouca por causa disso. A um homem, ele é da minha idade, tem mais um ano do que eu, e ontem foi o lançamento de mais este seu livro, Portugal Primitivo Medievo. É o doutor Armando de Almeida Fernandes. Ele tem uma obra histórica extremamente vasta. Reparem, aqui nesta página indicam-se 30 e tantos volumes. Não julguem que são assim umas coisitas destas. Não. São obras extremamente importantes. Eu devo dizer que, por exemplo, a mais notável obra sobre história local em Portugal no nosso século, que é Tarouca Monumenta Histórica, são 3 volumes da autoria do Dr. Almeida Fernandes. Nem Lisboa, nem Coimbra têm sobre a sua própria história uma obra tão valiosa. Mas tem muitas outras coisas. Isto, por exemplo, é a toponímia do Conselho de Ponte Lima. É outro livro precioso, absolutamente precioso. Eu acho que não exagero muito se disser que o Dr. Armando de Almeida Fernandes é um dos maiores historiadores portugueses contemporâneos. E estou a pronunciar estas palavras num lugar que, de certo modo, é simbólico. Vêem atrás de mim um grande túmulo. É o túmulo de alguém que pode ser considerado o fundador da história em Portugal. É o Conde Dom Pedro, Conde de Barcelos, filho de El-Rei Dom Dinis e autor de livros que hoje são o fundamento de toda a gente, são a base de quem quer que se queira ocupar da história da Idade Média Portuguesa. O livro de linhagem, chamado Livro de Linhagem do Conde Dom Pedro, a História Geral de Espanha, que foi reeditada pelo professor Lindley Sintra, com um admirável estudo introdutório. Bom, são as grandes obras fundamentais escritas durante a Idade Média sobre a nossa Idade Média. E é com emoção que eu junto do túmulo do nosso primeiro historiador estou a prestar homenagem a este grande historiador contemporâneo, grande e quase ignorado, porque este homem nunca quis fazer parte de grupos, de movimentos, de academias, de escolas. Ele não tinha tempo para isso. Passou a vida inteiramente a trabalhar com o amor da verdade, como eu não conheço e outro exemplo em Portugal. Bom, eu penso que ele está longe de ser conhecido no nosso país na dimensão do seu merecimento. E penso que estou, de certo modo, a praticar um ato de penitência e de reparação aqui, junto do túmulo do fundador da história portuguesa, ao chamar a atenção para esse grande obreiro da investigação do passado nacional que se chama Armando de Almeida Fernandes. Thank you.
curioso monumento é este Quelho de Salzedas. É um bairro medieval. Talvez não haja nenhum outro tão típico e tão puro em Portugal. São casas do século XV, XVI, que se mantiveram na sua pureza intacta. É claro, agora se não lhes acodem, tudo isto vai cair. Mas que grande bairro turístico aqui se podia fazer. Onde é que estão as nossas entidades turísticas? Onde estão elas que não vêm turismar? Bom, mas aquele tipo de povoação é agora uma relíquia medieval que talvez valha a pena conservar. Em todo caso, as pessoas estão a reinstalar-se. As pessoas hoje procuram o conforto. Olhem, uma atividade económica que está a ter um grande resultado é a construção de cozinhas. Cozinhas com todo o conforto. Tenho justamente ao pé de mim um jovem, ele faz agora 7 anos, que ele e um irmão mais novo, o irmão tinha 19 e ele tinha 22 nessa altura, portanto, quase 2 garotos, se meteram a fazer cozinhas. Parecia uma aventura. Só o ano passado venderam 300 cozinhas. Têm vários estabelecimentos e é um negócio em pleno desenvolvimento. Das principais riquezas do concelho são os vinhos. Há muitas empresas produtoras de vinho e isto também tem que ver com esta minha ideia dos horizontes da memória. Quem introduziu aqui as castas de videira de que hoje se faz este espumante foram frades beneditinos. Não sabemos ao certo se no século IX ou X. Olhem, foi nesta quinta, vem este val na vossa frente, este val muito bonito. Há ali uma clareira, ainda hoje lá estão os vestígios. É a Abadia Velha. Era uma abadia beneditina, anterior à fundação de Portugal, que introduziram castas que ficaram até agora. Bom, a abadia caiu, veio outra abadia, depois também dessa abadia os frades foram-se embora. Os frades partiram, mas as vinhas ficaram e dão esta bebida surpreendente, que é das melhores que há no nosso país. Isto não admira quem percorre a região, é uma encosta privilegiada. É um microclima, por cima está a vinha, uma vinha antiga, mas fecunda, carregada de videiras, uma vinha que está agora a vindimar. Depois, por baixo, isto é granito, 30, 40, 50, 70, 75 metros. Lá embaixo, uma cave de granito azul, profunda, uma das mais bonitas caves do mundo. Guardam-se ali cerca de 3 milhões de garrafas de um vinho feito, é claro, com todas as exigências, todos os requisitos da técnica mais moderna, mas ao mesmo tempo de acordo com todos os ditames das leis que nos ensinaram os beneditinos há quase 1000 anos. O resultado foi este, um vinho espumante que, na minha opinião, não fica a dever nada aos mais famosos espumantes franceses. Como sabem,
Os espumantes franceses criam-se na região Champagne e são os champanhes. Nós, por razões de proteção às marcas, não podemos dizer que isto é um champanhe. Em compensação, eles podem dizer que aquilo são portos. Bom, aquilo são tão portos quanto isto é champanhe. Mas não vamos entrar nisso. Eu bebo este espumante aqui de Tarouca, provo e pergunto em que é que isto fica a dever aos tais famosos espumantes da champanhe. Eu vou erguer esta taça para formular um voto. Costumo estar diante das câmaras sozinho. Cada programa tem junto de mim um grupo de pessoas que me ajudam, que me completam. Não os preveni, é que é que ia brindar. Mas eu vou erguer esta taça a uma intenção que julgo que hoje estou-lhes a falar na primeira semana de outubro do ano de 2001. Um pensamento que penso que está no fundo do coração de toda a humanidade. Vou beber a paz no mundo. Quem me acompanhe, que erga a sua taça. Hoje entram aqui por ano cerca de 25 mil pessoas, na sua grande maioria estrangeiros. Poucos portugueses sabem que existe este verdadeiro monumento nacional. Eu penso que esses 25 mil, com algum planeamento e imaginação, se podem transformar facilmente em 250 mil. Para isso, basta, olhem, vem aquele rito, rompam aquele bloco, façam uma sala para provar o vinho. Se à entrada se cobrarem 300, que é o preço mais barato dos monumentos portugueses, a pessoa entra, bebe o vinho e vai contar em todo o mundo que aqui, em Portugal, há realmente um espumante que é dos melhores da Europa. Riqueza do concelho são os famosos enchidos de lamego. Eles chamam-se de lamego, mas realmente é aqui neste concelho que se produzem e na sua grande maioria nesta casa onde estou a falar. Previno-os de que isto não é cenário, isto é obediência a normas rigorosas, higiossanitárias e de segurança que aqui tem que se cumprir. É uma história que eu acho muito bonita, uma história que se pode começar assim. Era uma vez sete irmãos, bom, mas uns sete irmãos cujos pais, cujos avós já tinham trabalhado neste ramo e que hoje continuam unidos. Eles produzem aqui cerca de 4 mil toneladas ano de enchidos. 4 mil toneladas são 4 milhões de quilos. A maior parte fica no mercado nacional, mas em grande parte isto vai para a Europa, vai para a América, vai para a África. É, portanto, uma fonte de divisas para o país. Isto emprega perto de 300 pessoas, o que aqui num concelho, onde começa a haver problemas de emprego e muita imigração, é extremamente importante. Eu fiz questão de vir aqui porque me parece que este caminho, uma indústria baseada numa matéria-prima inteiramente local e uma indústria que passa pelas mãos, que tem realmente o talento manual das pessoas,
É aí, é nesse campo, que nós ainda podemos encontrar futuro.